Aí galera, vamos, tá sendo vídeo do Pera. Fazendo DG do 20. Partiu. No começo tem esses mob aqui. Ah, pra mim já tá fraco. Só pra mostrar pra vocês meu primeiro vídeo no canal. Bugadona, Fernanda. Tá linda. Salve! E aí, The Troopers? E aí? Beleza? Falando aí, se é que também. Olha o cara querendo guild. Se quiser aí, pode chamar aí. Falta só 500 pro Xing. Só falta 500 para a Lua. Aqui tá chegando o boss agora. O primeiro boss. É, de ataque no vento. Quando você mata aqui, abre lá atrás. Ah.
bugada. Yeah.
do boss e o final. Aí galera, foi mais um vídeo. Inscreva-se no canal e vou postar mais. Falou.